Sejam todos muito bem-vindos ao canal Danilo Amaral TV. Eu sou Danilo Amaral, você está no meu canal, vai chegando, vai deixando o like, já vai se inscrevendo no canal, porque às 9 horas vai se iniciar um grande duelo válido pelo Campeonato Grande São Paulo, meu, seu, nosso tradicional Campeonato Metropolitano Sub-12 entre São Paulo versus São José Basquetebol. Jogo de gente grande, jogo que vale a liderança, que vale a primeira colocação nessa fase de realinhamento. São duas agremiações que pelo segundo ano consecutivo estão com a categoria sub-12 brigando pela liderança, pelas primeiras colocações. O jogo é bom, o jogo é promete muito. Espero muito que entregue tudo aquilo que já está fora das quadras. Todos que estão no ginásio acompanhando, esperando esse jogo. Vamos nessa, deixa o seu like, inscreva no canal, eu sou Danilo Amaral, você está no meu canal, o canal Danilo Amaral TV. O São Paulo com seu uniforme branco, com a faixa tricolor no peito, vermelho, branco e preto. Já do seu lado direito da sua tela, o São José, uniforme azul, Águia do Vale, com detalhes amarelo. Ali amarelo no calção, no rodapé ali do calção, ali na numeração. Vamos nessa, ó, tá na tela a classificação inicial. Classificação inicial. O São José realizou 16 jogos, obteve 15 vitórias e sofreu um revés, né? São José produziu ali 1.069 pontos, sofreu 733, um saldo de 336. Já o São Paulo na terceira colocação, em 16 jogos, venceu 14
compromissos, sofreu dois revés, produziu 864 pontos e sofreu 659, um saldo de 205. Isso foi a fase inicial, 17 equipes, todos contra todos. Agora, nessa fase de realinhamento, São Paulo e São José, então, do primeiro ao oitavo colocado das 17 equipes, fizeram um grupo, um subgrupo. O São Paulo, obviamente, o site da Federação Paulista de Basquete, ela é organizada pelo número de jogos, a quantidade, não por aproveitamento. São Paulo hoje é o segundo colocado, São José é o terceiro colocado. Os duas equipes começam a campanha, 7 jogos, 6 vitórias, 1 revés. Esse jogo vale muito, vale a liderança. Em busca aí, suas equipes já basicamente aí bem encaminhadas, vou falar que 100% na Série Ouro, mas aí é um duelo pela cabeça desse subgrupo, um duelo que vale, aí quem sabe o mando de quadra na Série Ouro. São José ali com seu sub-12, a geração ali vai conversando, a geração bem madura, o coach tá fora da conversa, deixando o protagonismo com eles, é com eles... Eles que se resolvam dentro de quadra após uma semana de treino, após uma temporada de jogos. Estamos em outubro, 6 de outubro, tá acabando o ano, tá acabando a temporada. Quem evoluiu, evoluiu, quem aprendeu, aprendeu. As nuances do jogo, as dinâmicas dos duelos antepassados. Para você que tá em casa, quer acompanhar com mais detalhe esse jogo, o São José aqui entre os cestinhas do campeonato Metropolitano Sub-2, o São José tem 2 cestinhas, o João Vitor Marques de Deus, 14.76 pontos de média, e o Nicolas Vitorino Soares com 12.47 pontos de média. Os 2 cestinhas aí da Águia do Vale para ficar de olho. Já o São Paulo, o Eduardo Cosman Omori, o Edu, que tem 17.11 pontos de média na competição. Tá fora de combate hoje, não vai jogar. Acabou que se lesionando no duelo contra o Corinthians. Só falo que contra o Corinthians tava atrás 19 pontos, correu atrás, empatou o jogo, foi para a prorrogação e venceu o Corinthians fora de casa, um clássico sub-12. Mostrando muita maturidade esse elenco, muita evolução ao longo da temporada. E hoje não conta com os seus principais, se não principal, pontuador da equipe, Eduardo, o Edu. Hoje está fora de combate. E o São José aí vai com os seus 2 cestinhas. Capitaneado pelo Nicolas. E pelo João de Deus. Em busca de mais uma vitória no Campeonato Metropolitano. Vamos nessa, ó. Deixa o seu like e se inscreva no canal. A audiência é rotativa, vai chegando, vai deixando o like. O perfil de Sports Web coloca jogão. É, promessa de jogão. Ó, like na transmissão, like na transmissão. Chega junto, vamos nessa. Se inscreva no canal e faça o seguinte. Abra o seu Instagram. Siga lá no Instagram o perfil Danilo Amaral TV. E não se esqueça de se inscrever no canal, porque aqui tem transmissão quase todo dia. Não vou falar que todo dia, porque senão aí já é demais. Mas já para antecipar, se inscreva no canal, porque amanhã às 17 horas tem jogaço. Campeonato Paulista Sub-20, de um lado a equipe do São Paulo, do outro lado o paulistano amanhã. Esse jogo promete, hein? Esse jogo promete. Paulistano no Campeonato Paulista adulto. Acabou sendo eliminado para o Frank, uma série sensacional, melhor de 3 jogos. Acredito que o Cap vai vir amanhã, completa o Cap. Quem sabe a Tauro e Vitinho, Silvio Neto. Esse é um time embaçado daqueles que vale a sua atenção, que vale ingresso. O São Paulo no seu aquecimento final, eu falo diretamente do G1. Ginásio do Morumbi principal, localizado na zona sul da capital paulista. Já vai ali o Riquelme tirar aquela falta oficial. Riquelme, mago das lentes, o Riquelme. Já ali, já calibrou a lente, posicionou a câmera. Já tirou aquela foto oficial, porque é o seguinte, o jogo vai começar, não tem pra onde mais correr. É agora. É agora, o amanhã é ilusório, o amanhã não existe. Vamos nessa. São Paulo e São José, São José e São Paulo.
transmissão ao vivo exclusiva. Não tem nenhum outro canal transmitindo agora o Sub-12. Então chega junto, vamos nessa, deixa o like no canal. Já de antemão quero agradecer a marca aí de 7 mil inscritos, porque no próximo dia 12, isso mesmo, dia 6 de outubro, no dia 12 de outubro, o canal Danilo Amaral TV faz 3 anos de existência, faz 3 anos ininterruptos transmitindo a base do basquete paulista, a base do basquete nacional. Vamos nessa? Tudo certo, a campainha foi solta, já estourou a campainha ali com os mesários, com a mesária. Por aqui é 1 minuto para as 9, 1 minuto para a bola subir, 1 minuto para o jogo começar. São Paulo de um lado, São José do outro. Promessa de um jogaço. Vale o seu like, vale a sua inscrição, vale a sua interação. Manda nos comentários para quem vai sua torcida. Deixa o like, vamos nessa. São José vem para a quadra com o número 14, o Nicolas. Capitaneado já pelo número 0, o Lucas. O Lucas Ahmed. Número 4 é o Davi. Na sequência é o número 11, também Lucas, Lucas da Palma. E o 15 da Águia do Vale é o Rafael. Já o São Paulo vem para a quadra com o 9, o Victor Albano. O 34 é o Raul. Ali o 60 que é o Mateuzinho. Número 5 é o André Libarte. E fechando a risca no São Paulo, número 18, que é o atleta do São Paulo, o Davi Ribeiro. Perfeito, vamos nessa. A bola vai subir, o jogo vai começar. Vamos nessa, deixa o like no canal. Somos mais de 18 aparelhos conectados essa manhã de domingo. Manhã de domingo, a arbitragem ali organiza o garrafão, o posicionamento dos atletas, porque o jogo vai começar. Já eu leio os comentários, manda a sua opinião. Bola para o jogo de campeonato. Primeira posse do jogo do São Paulo, primeira posse é com o Victor Albano. Victor tenta o giro baixo, contestado, bola atrás, bola com o Mateuzinho. Mateuzinho vem com a posse, busca a infiltração, Mateuzinho, passe contestado, bola com o Davi Ribeiro. Passe atrás, bola com o André Libardes. Tem que chutar, 4 segundos. Bola com o Victor Albano, mas acabou aqui cometendo ali uma infração, tentou o giro, acabou aqui andando com a posse. A bola é da Águia do Vale. Bola com o Nicolas. Nicolas infiltrou, subiu para 2, não cai, briga pela posse. No chão, recupera o Mateuzinho. Mateuzinho meio com a posse, mas ali sofreu a falta. Um tapa ali por trás. Falta do 14 do Nicolas. Um dos cestinhos da Águia do Vale. Metropolitano Sub-12, edição 2024. Já anota sua primeira falta com menos de 1 minuto no relógio percorrido. Bola com o Mateuzinho. Mateuzinho vem com a paz. Bola com o André. Bola com o Victor Albano. Albano tentou o giro. Contestado o Victor. Busca a infiltração. Contestado. Tenta. Passa atrás. Bola com o Raul. 6 segundos de posse. Vai estourar a posse. Ih, rapaz, o passe veio atrás. O passe errado. São Paulo começa o jogo nervoso, não consegue encontrar o melhor primeiro desmarcado para assim construir a jogada ofensiva. Buscou a infiltração, Nicolas sofreu a falta. Jogou parado. Falta do número 5 do São Paulo, André Libardi, fundo do quadro da equipe do São José. Falta foi embaixo. Bola com o número 4, bola com o Davi. Passe quicado, jogada rápida, subiu para 2, não cai. O rebote de São Paulo com o Victor Albano. Acabou que esquecendo ali de como conduzir a bola. Levou a pior ali, marcação alta, forte, pressão da Águia do Vale, força o erro do São Paulo. Fundo quadra, bola com o Davi. Bola atrás, infiltrou com liberdade para 2 pontos com o Rafael. A Águia do Vale inaugura o marcador aqui no Ginásio Morumbi. Rafael ali posicionado.
O Davi Ribeiro não teve a leitura para contestar o arremesso, a infiltração. Mateuzinho tentou um ataque rápido, não teve sucesso. Acelera a Águia do Vale. Bola atrás. Bola com o Davi, reinicia tudo. Bola com o Nicolas, vai no 1 contra 1, no X1. Bola atrás, posicionado, calibrou, veio para trás, ponto! Você sabe, não é novidade, caixa do Lucas Arrimedi. Para três pontos, mandando beijos para a torcida vem junto, São José, São José. Bola embaixo, Victor Albano, contestado. Mas o São Paulo vai ter a posse ainda no fundo quadra. O jogo começa nervoso para os lados do São Paulo. São José se sentindo em casa, mesmo sendo visitante. Bola com o Raul. Passe quicado atrás. Buscou a infiltração, mas sofreu a falta. O Mateuzinho, falta embaixo. Falta número 4 do Davi, sua primeira falta individual na partida. As coletivas 2-1 para a Águia do Vale, 5-0 para a Águia. Vale do Ribeira. Bola atrás. Passe foi errado. Recupera, passa a Águia do Vale, desce no contra-ataque, subiu. Para dois, não cai, pega o rebote, arremessou, não cai. Recupera a posse o São Paulo com o Mateuzinho. Bola com o Victor Albano. Albano vem com a posse, buscou a infiltração, contestado, arremessou para dois, não cai, pega a bola. Recupera a posse da bola, a equipe da Águia do Vale, bola com o Nicolas. Passe quicado na ala direita, subiu para dois, desperdiça o ataque. Desperdiça a cesta clara, atrás, Nicolas engatilhou para três, não cai. No rebote para dois, ali foi marcada uma falta. Jogou parado. Falta do número 18 do Davi Ribeiro. Coloca na linha do lance livre a Águia do Vale. Com o Rafael. Rafael desperdiça o primeiro lance, o Rafael. O atleta tenta aconselhar ele em relação ao seu posicionamento para o lance livre. Desperdiçou os dois lances. Bola presa. Na posse alternada, a posse é da Águia do Vale. No quadra, bola com a Águia do Vale. Bola com o Davi. Infiltrou com liberdade, subiu para dois, não cai, briga pela posse. Recupera o Raul. Bola com o Albano. Albano desce a quadra. Teve a carteira roubada pelo Lucas Arrimedi. Mas a posse volta para o São Paulo. São Paulo vai ter a posse na ala direita. Ali com o Raul para reiniciar o jogo. Diretamente do G1, no ginásio do Morumbi, na zona sul da Paulista. São José 5, São Paulo ainda zerado no marcador, ainda nesse início de primeiro quarto. Bola com o Raul. Passe contestado, recupera o Mateuzinho. Mateuzinho quando ataque com 15 segundos de posse. Mateuzinho entrou dificuldades. Bola com o Albano. Infiltrou, subiu para dois, não cai, briga pela posse. O Paulo perde mais um rebote. Ligação direta, acelerou, subiu de esquerda para dois pontos. De esquerda para dois pontos com o Nicolas. O São José faz 7-0. A torcida vem junto, é São José, São José. A torcida vem junto e o São Paulo pede tempo. Dois pontos com o Nicolas Soares, número 14. São Paulo pede tempo, São Paulo encontrando dificuldades, o São Paulo. São José ali com uma defesa sólida. Uma defesa que está lendo muito bem as ações do São Paulo em quadra, seja as saídas ou os passes laterais. E o São Paulo faltando mobilidade, faltando rotacional. São Paulo vai sendo, tendo seu jogo telegrafado pela Águia. São Paulo que ele não chutou nenhum arremesso para três pontos. A equipe tem um volume alto de três pontos, capitaneado pelo Mateuzinho. E a Águia do Vale, liderado pelo Nicolas e companhia,
7-0 para a Águia do Vale. Nos comentários, o perfil Rogéria Faria comenta, bora São José. João Vitor Lima comenta, bora São José, é isso. Cidade do Vale presente, apoiando a equipe de São José dos Campos. É iniciado, bola com o Mateuzinho. Mateuzinho vem com a posse. Bola na lateral direita. Passe quicado, bola com o Albano. Albano vem com a posse, buscou a infiltração. Contestado, arremessou para dois. Bola desperdiça mais um ataque, mais uma posse sem efetividade. E perde o rebote ofensivo, bola com o Nicolas. O passe na esquerda não foi dos melhores. Ali se esforçou ali para recuperar a posse, mas não teve sucesso. Rafael. Bola com o Mateuzinho. Bola com o Raul. Isso com a infiltração. Fecha o garrafão, fecha as infiltrações do São Paulo, ali a Águia do Vale. Bola com o Albano. Bola com o Raul. O passe pro Davi Ribeiro. Acabou que escapando do seu controle, do seu comando. Bola retorna para a Águia, que desce com velocidade a quadra. Toca o Rafael. Busca a infiltração, tenta o giro, contesta, a bola escapa. Bola no Rafael, infiltrou, subiu, falta. Jogou parado, vai para dois lances livres. O Rafael. Faltou ali a comunicação na troca defensiva. Não teve a leitura correta. Jogou no mão a mão direitinho. Número 11, o Lucas da Palma, e o 15, Rafael Batista. Bola vindo do banco com duas mexidas do São Paulo. Pedro Joaquim no São Paulo. E o Davi. Briga pelo rebote, falta do Victor Albano. Duas faltas seguidas do Victor. Coloca em xeque. Falta São Paulino. Número 9. Sai de quadra o André Libarte, sai de quadra também o Davi Ribeiro. Vem para a quadra o Davi Queiroz. E o Pedro Joaquim. Fatura o primeiro lance livre. O Lucas da Palma, número 11, guardou o primeiro. 8-0 para a Águia. Desperdiça a segunda oportunidade, bola com o Raul. Bola com o Victor Albano, infiltrou, arremessou, veio para dois pontas. Com o Albano para inaugurar o marcador, a ginásio para o Bio, São Paulo. Mais os seus dois primeiros pontos na partida. Com o Victor Albano, bola com o Nicolas, engatilhou, posicionado, veio para três, não cai. Agora o arremesso, mas não teve sucesso. Bola com o Mateuzinho. Mateuzinho acelera, bola com o Raul, passe quicado, mas jogou parado. Quando o São Paulo acelerou a jogada, quando acelerou a posse, quase ali que saiu uma jogada ensaiada ali, o passe quicado no garrafão. Bola com o Victor Albano, bola na lá direita, Mateuzinho engatilhou, não cai, airball, briga pela posse, recupera com o Nicolas. Infiltrou, subiu de canhota para dois, não cai, recupera o rebote o Raul. Bola com o Victor Albano, encontrou dificuldades para passar a quadra central. Para com o Mateuzinho, a posse. Mateuzinho cadencia, escaneia, a melhor jogada a ser executada. Bola com o Albano, buscou a infiltração, dobraram nele, bola na ala direita, bola com o Davi, lindo giro. Busca o arremesso, mas andou com a posse. Turno do São Paulo, a posse retorna para a Águia do Vale. É o São Paulo em uma outra rotação, em outra cadência. Águia do Vale vem com o Nicolas. Na ala esquerda, engatilhou, veio para três, não cai, deu aro. Briga pela posse, recupera a Águia. Lucas Arrimed veio para dois, falta.
Falta do Raul. O São Paulo já estourou com 5 faltas coletivas. Tendo dificuldades, coloca na linha do lance livre número 0. Lucas Ahmed para 2 lances. Primeiro lance não cai, a bola girou dentro do ar, mas quis deixando que ela não caísse, impressionante. Segundo arremesso, Lucas Ahmed. Não cai o segundo lance. Briga pela posse, se recupera. Bola embaixo com o Rafael na ala esquerda. Infiltrou, Lucas Ahmed, toco do Raul, briga pela posse. Recupera com o Davi. Acabou aqui. A bola escapando do comando do Davi. Ninguém avisou o ladrão. Acabou que a bola sendo reiniciada o jogo no fundo do quadro. Mateuzinho veio para 3. Deu aro, não cai. Briga pelo rebote. O tapa. Recupera a Águia do Vale. Desce na velocidade. Na ala esquerda. Subiu. Veio para 2 pontos. Coast to coast. Com o Lucas da Pomo. Mais 2 pontos para a Águia. Chica marca dos 10 pontos. Bola contra o Albano. Arremessou. Forçado para 2. Não cai. Desequilibrado. Jogou parado. Andou com a posse. O Lucas da Palma. Vai ter o fundo do quadro. São Paulo contra o Albano. Bola embaixo. Pedro Joaquim. O passe foi telegrafado. Contestado. Falta. Jogou parado. Falta. Número 14 do Nicolas. Guarda ali a plaquinha. Se levantada a plaquinha. Hoje não tem plaquinha na mesa. A mesa ali. Agora levantou a plaquinha. Segunda falta do Nicolas. Bola com Pedro Joaquim. Bola com Davi. Raul. Passe quicado. Bola com Pedro Joaquim. Tenta o giro. No gancho. Para 2 pontos. No gancho de esquerda. 2 pontos. Com Pedro Joaquim. O São Paulo chega à marca dos 4 pontos contra 10 da Águia. Nicolas arremessou ali, um arremesso forçado. Não teve sucesso, bola presa. Na posse alternada, a posse retorna para o São Paulo. 4 para o São Paulo, 10 para a equipe do São José. Bola com o Mateuzinho. Raul estava esperando esse passe. Bola com o Albano, bola atrás, Davi. Engatilhou, veio para 3, deu aro, não cai, recupera o Davi, o rebote ofensivo. Mas ali foi contestado. O fundo do quadro, a posse é do São Paulo. As torcidas vão se rivalizando, as duas equipes se conhecem. Estão liderando essa fase. Bola embaixo, Pedro Joaquim subiu para 2 pontos. A jogada ensaiada saiu como treinada. Mais 2 pontos, bola 6, São Paulo 10 para a Águia do Vale. Bola com o Lucas da Palma. Infiltrou no footwork, toco do Albano. Recupera a posse da bola com o Raul. Bola nas mãos do maestro. Bola com o Mateuzinho para organizar o jogo. Bola com o Davi. Ele vem com a posse, a bola ali escapou do seu comando. Com Pedro Joaquim, bola com Davi, Raul, Mateuzinho sai do bloqueio, bola com Davi, engatilhou, veio para 3 pontos do Davi! Você sabe, não é uma novidade, caixa do Davi para 3 pontos! O São Paulo corta para um dígito, 9 São Paulo, 10 para a Águia do Vale, bola com o Nicolas. Step back, arremessou para 2, não cai, pega o rebote, Rafael subiu para 2, não cai, no tapa, bola com Pedro Joaquim. Pedro Joaquim veio com a posse, acho que meteu ali uma infração, Pedro Joaquim acabou que conduzindo a bola de forma incorreta. Torna a vez do São Paulo, a bola retorna para a Águia com o Nicolas. Nicolas com a posse. O passe foi telegrafado, recupera o Albano, mas recupera o Nicolas. Nicolas busca a infiltração, arremessou, veio para 2, não cai, tabela, briga pela posse.
Bola presa, posse retorna para a equipe da Águia do Vale. Faltando exatos 34 segundos e 2 décimos para o término do primeiro quarto. O banco do São Paulo mostrando a reação. Com o Davi, bola embaixo. Cochilou a defesa, subiu para 2, sozinho, perde a cesta. Claríssima. E o São Paulo vai ter a posse ainda, a Águia do Vale vai perdendo essas infiltrações, umas bandejas ali de mão trocada. O famoso joga no quadradinho, mas ela tendo dificuldades. Bola com o Mateuzinho, bola com o Davi. Davi com a posse. Busca infiltração, bola embaixo. Pedro Joaquim bate na massa, girou. Footwork contestado, falta. Vai para 2 lances, falta número 15 do Rafael Batista. Pedro Joaquim mostrando ali repertório, recurso. E um pouquinho também, uma dose também de malandragem, né? Mostrando que o pivôzão no quadrado, na área pintada, é ele que manda. Buscou o contato, bateu de direita, bateu de esquerda. Não tirou o pé de apoio firme do chão, empatou o jogo do Lingual 10 a 10. Não caiu o segundo lance, 9 segundos para acabar o primeiro quarto. Briga pela posse o Raul. Bola presa, posse retorna para o São Paulo. Faltando 5 segundos e 9 décimos para o término do primeiro quarto. Tudo igual, 10 a 10 no marcador. Bola com o Victor Albano. Davi, na ala esquerda, engatilhou, veio para 3. Deu ar, não cai. 2 segundos, tem que arremessar, Nicolas. Chuta, Nicolas. Do meio da quadra para 3. Encerrado o primeiro quarto do Morumbi. E a torcida vem junto. A torcida vem junto. A torcida da Águia do Vale. Do outro lado da resposta, São Paulo e São José aí. Pelo segundo ano consecutivo, um trabalho de base brilhante nessa iniciação. Mais um ano as duas equipes brigando pela liderança. E esse ano já fizeram final, esse ano já, né? Na Copa Centenário, o São Paulo levou a melhor, venceu o São José. E hoje é de se esperar um jogo como esse. Um jogo de muito equilíbrio entre as duas equipes mesmo. As equipes já se conheceram, mas é o basquete de iniciação, né? Primeira categoria na federação do nosso basquete paulista e brasileiro, o sub-12. Então aí, durante o jogo, os atletas acabam perdendo cestas. A gente fala do lado de fora, é fácil falar, né? Uma bandeja simples, fácil, faltou uma leitura, faltou um passe. Acabou que o companheiro não estava bem posicionado, mas São José conseguiu comportar muito bem os primeiros 5 minutos, forçando o São Paulo a fazer os seus 2 primeiros pontos na casa dos 5 minutos finais do primeiro quarto. E aí foi onde a reação do São Paulo veio com a mexida do Matuza, mandando vindo o banco Davi, mais o Pedro Joaquim. A equipe mudou muito a sua característica de jogo, porque teve o poder de fogo do Davi. Davi que vem nesse segundo semestre crescendo de produção, conseguindo estar mais consciente, conseguindo estar mais lúcido para os arremessos do Davi. Isso traduz no jogo de hoje. O jogo de hoje o Paulo não conta com o seu principal cestinha na competição, que é o Edu, lesionado. E vai ter que o Matuza ali no comando da prancheta rodar o elenco, quebrar a cabeça, reestruturar a equipe. Vamos para os dois últimos 10 minutos do primeiro tempo. E para a quadra São José com o número 12, o João de Deus. Seguido de perto ali pelo número 10, o Davi Faria. Número 1, São José, o Felipe Rocha. Seguido de perto ali pelo número 5, o Lucas Luan. E fechando a risca, o número 7 da Águia do Vale é o Felipe Ahmed. A bola vem para a quadra, o São Paulo, com o Gustavo Alonso, com o Nicolas, com o Guilherme. Vamos para o jogo. Bola em jogo, você sabe. O jogo é de campeonato. Vamos nessa. Infiltrou, contestado. A primeira ação ofensiva, mas andou com a posse da bola. São Paulo enquadra
com o Nicolas, com o Patrick, com o Guilherme, com o Fernando e com o Gustavo Alonso. Do São Paulo em quadra. Bola embaixo, subiu, veio para dois, não cai. Mais uma cesta ali que faltou equilíbrio ali no arremesso. No posicionamento, bola com o João de Deus. Equilibrado do jeito que ele gosta, para três pontos do João de Deus. Você sabe, não é novidade, caixa para três pontos do João de Deus. Começou o segundo quarto, quente. O Paulo perde a posse. Bola com o João de Deus. Infiltrou, subiu para dois, não cai, perde a cesta, perde a bandeja, bola com o Nicolas. Bola nas mãos do Guilherme. Reclama de andada ali o coach da Guedo Vale. Bola com o Gustavo, era o Fernando, perdão, para dois, não cai. O floater foi muito forte. Desculpa esta bola, Águia, bola embaixo, subiu para dois pontos. Com Lucas Luan, mais dois pontos para a Águia. Faz um 5-0 nesses primeiros minutos de segundo quarto. Bola com o Guilherme. Bola com o Patrick. Fernando buscou a infiltração, achou espaço, subiu, veio para dois, falta. Jogou parado. Ali o árbitro fez com as mãos o símbolo de quem fez a falta ali, estava com o corpo lateral, daqui não vou enxergar de quem fez a falta. O árbitro ali acusou. Vai para dois lances do Fernando. Dois lances, um momento importante da partida. Não cai o primeiro lance do Fernando. Continua 10, São Paulo 15 para a Águia do Vale. Deixa o celular no canal, torcida da Águia do Vale. Vai ali fazendo a sua provocação, fazendo ali o barulho. Desperdiçou os dois lances do Fernando. Busca infiltração, passa embaixo, a bola escapa. Recupera a bola atrás, João de Deus, no meio da rua, veio para três pontos! Você sabe a novidade, caixa do João de Deus para três pontos! Ele manda, eu tô maluco, comemora, vibra com a torcida! Abre 8 de vantagem a Águia, bola com o Fernando, para dois, não cai! Briga no rebote, um tapa dali, um tapa daqui, briga pela posse, tudo isso tá valendo segundo o árbitro. A bola pegou no pé, a posse é da Águia! O árbitro marcou a posse para a Águia, ele bateu no peito, pede desculpas, marca agora a posse para o São Paulo. Bola com o Fernando. Na esquerda, passe quicado, bola com o Patrick. Bola com o Gustavo Alonso. Guilherme. 6 de posse, infiltrou, falta, jogou parado. Levou ali a pior com choque ali do joelho, o Guilherme. Falta do número 1, São José, o Felipe Rocha. Posse no fundo do quadro, posse com o Patrick, bola tem 14 segundos de posse para concluir seu ataque e abrir o marcador nesse segundo quarto. Bola com o Patrick. Estourou 5 segundos de posse para reinício do jogo. Ali o Matuza grita, vocês estão parados. Tendo rotação, faltando um movimento. Com isso a bola, bola embaixo com o João de Deus. Jogou no mão a mão, infiltrou, subiu para dois. Falta, jogou parado. Vai para dois lances livres o Felipe Arremete, número 7. Falta anotada. Vai para dois lances livres ali o Felipe Arremete. Pode com os dois lances abrir 10 de vantagem. Se converteu os dois. 18 a 10 para a Águia. Faturou o primeiro lance. 19 para a Águia, 10 para o São Paulo. E mais um lance à disposição. Mais uma oportunidade. No lance livre, o Felipe Armed. Não caiu o segundo lance. Mas pega o rebote a Águia. Bola com o Felipe, com liberdade. Para agora o arremesso. Vai para três pontos do Felipe. Você sabe uma novidade, caixa do Felipe para três pontos. Para abrir 12 de vantagem, marcador maior do que a produção ofensiva do São Paulo, falando até aqui de 10 pontos. 22 para a Águia, 10 para o São Paulo.
E o São Paulo começa o segundo quarto como começou o primeiro quarto, desligado. E principalmente, o Paulo vai deixando a desejar. E a Águia do Vale está em uma outra rotação, em um outro contexto, em uma outra velocidade de jogo, uma outra postura dentro de quadra. O Paulo vai deixando muito a desejar nos rebotes. A Águia do Vale vai se aproveitando tanto do rebote defensivo para correr quadra, para acelerar, para ligar o contra-ataque, assim como também brigando na tábua do rebote ofensivo. A Águia do Vale, como foi agora, converteu um lance livre, pegou o rebote, anotou bola de 3, anotou 4 pontos e menos ali de 10, 12, 15 segundos. O Paulo pede tempo, 22 a 10 para a Águia. São Paulo pede tempo, gasta mais um tempo ali o coach Matuza. Deixa o seu like, se inscreva no canal, vamos juntos nessa. O João Vitor Lima comenta: vamos, São José. O Everton Soares comenta: narração top demais, amo os comentários. Vamos nessa. Vamos nessa. O jogo está só no seu primeiro tempo de partida, ainda tem 7 minutos ainda a serem percorridos. São Paulo pede tempo para tentar de novo quebrar o ritmo da Águia do Vale, como foi no primeiro quarto. Os árbitros chamam ali as equipes para retornarem para a quadra. O Paulo vai ter o fundo quadra à disposição para bater o fundo quadra após a bola de 3 do Felipe Ahmed. É o coach da Águia do Vale ali, o Matheus Nascimento pede ali, vai ali insinuando com a mão ali para a equipe manter a postura defensiva, postura agressiva, postura jogando junto para tentar inibir a reação do São Paulo. Bola com o Guilherme. Com a passe do Gui na ala esquerda, bola com o Patrick. Bola com o Fernando, vai ter que se virar como pode. Bola com o Gui. Bola tem 13 de posse. Patrick, na ala esquerda, bola com o Nicolas. Guilherme vai ter que chutar. 6 segundos, Guilherme. Gustavo Alonso. Gustavão girou, contestado, arremessou. Estourou ali. Saiu com bola e tudo ali. O Nicolas na briga pelo rebote ofensivo. São Paulo engessado. Falou. Procurando o passe no armador, no Gui. Vai ter que. O Fernando e os demais puxarem a pontuação. Bola com o João de Deus. Infiltrou. Ih, rapaz. Tentou dar um passe sem olhar. O coach ali fez o movimento que ele fez. Ele se desfez da posse, deu um passe totalmente desfavorável. Bola com o Guilherme. O Fernando tenta correr no backdoor. Fernando. Bola atrás. Patrick busca infiltração, Gustavo Alonso contestado. Bola com o Fernando. Buscou a infiltração, passa embaixo com o Nicolas, subiu, veio para 2 pontos. 2 pontos com o Nicolas. 12 São Paulo, 22 para a Águia. Bola embaixo, subiu para 2, não cai. Bola com o Guilherme. Levou a pior ali o Fernando, segue o jogo. Bola com o Guilherme. Subiu, veio para 2, não cai, briga pela posse. Recupera o João de Deus. Bola com o Felipe Arremete, contra-ataque. Bola do mão a mão, que contra-ataque de Almanac para 2, não cai. Mas perde ali o rebote ali o Nicolas. Águia do Vale, um contra-ataque. Entrosamento, foram 3 passes. O Luquinho tendo sucesso na conversão do ataque. Infiltrou, contestado, passe veio atrás. Recupera o Felipe Hermed. Ficou a infiltração, bola atrás. Busca o giro baixo, contestado. Veio para 2, não cai. Recupera o João de Deus. Passe na direita, bola atrás. Equilibrado, veio para 3, deu aro. A posse é do São Paulo na ala. No fundo quadra, perdão, não é ala esquerda, no fundo quadra. Bola com o Guilherme. Bola com o Nicolas. Bola com o Gustavo Alonso. Gustavão tenta o giro, busca. Sai da marcação, forte pressão. Passe foi telegrafado. Recupera a Gui do Vale. Na ala esquerda. O passe atrás. A bola escapa, mas recupera o passe do Davi Faria. Bola com o João de Deus.
João busca a infiltração, subiu, veio para dois, mas falta. Vai para dois lances o João de Deus. João de Deus. Se não falta a memória, já jogou o sub-12 ano passado. Vai nessa temporada mostrando muito mais repertório no seu jogo, né? Faltou duas bolas de três na partida. Mostrando um repertório que te possibilita, dentro de um único jogo, atuar em mais uma posição. Ele que já demonstrou na partida a função 4, ala pivô, já jogou na 1 de armador, jogou de ala. Vai mostrando maturidade ao longo da temporada. Bola com o Fernando. A bola escapa, Nicolas briga no chão. Ih, rapaz, perdeu a passe do São Paulo. Veio com a passe do São José. Infiltrou, subiu, veio para dois. Falta. Chegou atrasado o Gustavo Alonso. Vai para dois lances livres o Felipe Arrimedi. E foi aquilo que eu falei. O São Paulo perdeu o rebote ofensivo e propôs para a Guido Vale fazer aquilo que ela veio. Uma das suas propostas, um dos seus planos de jogo. Marcar forte. Roubo de bola, força o erro do adversário e contra-ataque. Correr quadra. Pontuar, como foi agora. Conseguiu a falta e já anotou o primeiro lance. 24 a 12. 12 de vantagem. Não quer o segundo lance. Briga pela posse. Recupera com o Guilherme. O São Paulo. Marcado por 3 o Guilherme. Guilherme veio com a posse. Infiltrou. Contestado, perdão, bola com o Nicolas, subiu para dois, não cai, deu tabela. Perde a passa o São Paulo. Recupera a Águia do Vale. Bola com o Felipe Remed. Remed veio com a posse, passe atrás, João de Deus. Acabou aqui cometendo ali uma infração, mandada. Mas de novo, a Águia do Vale ia se propiciando do contra-ataque. Isso não teve frieza para concluir o ataque. Águia do Vale. Bola com o Fernando na ala esquerda. Fernando busca a infiltração. A bola escapa contra dificuldades. Defesa muito bem postada da Águia do Vale. Bola nas costas para o Patrick. Subiu para dois. Não cai. Bola com o Gustavo Alonso para dois. Não cai. Recupera a posse. Águia do Vale. Recupera a posse. Busca a infiltração, mas ali, dois livres, duas saídas. A posse retorna para o São Paulo na ala esquerda. Bola com o Fernando. Temos os últimos 4 minutos desse primeiro tempo. Bola com o Patrick. Gustavo Alonso, bola atrás. Bola com o Fernando. A bola escapa. E vai ter ao fundo o quadra. A Águia do Vale, o São Paulo não consegue se encontrar nesse primeiro tempo. A equipe não consegue ali concluir seus ataques. Bola com o João de Deus. Infiltrou, subiu, veio para dois, não cai, briga pela posse. Se joga no chão, bola com o Gustavo Alonso, bola presa. Na posse alternada, a posse é do São Paulo no fundo do quadra. Bola com o Gui, que vem com a posse. Aciona o Fernando. Bola com o Gustavo Alonso. Tenta o giro, bola atrás, bola com o Guilherme, encontrou dificuldades. 6 de posse. Infiltrou, arremessou para 2 pontos com o Gui. Para 2 pontos para o São Paulo, 14 a 24. Bola com o João de Deus. Bola embaixo, se desmarca, Felipe Arrimedi, buscou a infiltração, subiu no floater para dois, então cai, recupera a posse, passa na fogueira do Patrick, recupera a posse, toco do Patrick, reclama de ali, de um contato, o Matheus Nascimento, coach do São José ali, uma carga, bola embaixo, tentou arremessar, roubou a posse da bola, o Gustavo Alonso. Bola com o Guilherme. Arremessou, veio para 2 pontos com o Gui. 2 pontos mais para o São Paulo. E tenta diminuir o prejuízo nesse final de primeiro tempo. João de Deus.
Buscou a infiltração, achou espaço, passe quicado. Briga pela posse, recupera o Gustavo Alonso. Bola com o Fernando, ligação direta, bola com o Patrick, arremessou, veio para dois. Voltou-se com o Patrick. São Paulo na ligação direta, não tem mais dois pontos. Show de Deus. Bola atrás. Felipe Rocha. Buscou a infiltração, abriu na ala direita, Felipe arremete. 15 de posse, tem a Águia. Show de Deus. Busca a infiltração, bola escapa. Recupera, passa a bola, João de Deus. Tem 6 de posse, tem que concluir o ataque. 5, 4. Infiltrou, veio para 2 pontos. Com Davi Faria para 2 pontos. A Águia desconta no marcador. Fernando, bola com Gustavo Alonso, Patrick. Bola com Gustavão. Tenta o giro, a bola escapa, recupera a Águia. Desce no contra-ataque, a Águia subiu, veio para dois, falta. Chegou parado. Vai para dois lances, a Águia, falta do 22 do Fernando. E a pessoa da Águia do Vale Santo grito, é São José, é São José. Vai para dois lances livres. O Felipe Arremed, número 7, da Águia do Vale. Não cabe pelo lance do Felipe. Chega junto, se inscreva no canal. Cai o segundo lance. Para abrir nova de vantagem, joga do Vale, 27 a 18. Bola com o Gustavo. Gustavão veio para dois, falta. Vai para dois lances livres. Gustavo Alonso. Falta do João de Deus. Primeira dele na partida. Espertíssimo primeiro lance. O Gustavão. Se inscreva no canal, deixa o seu like, é só o primeiro tempo. Precisa dos dois lances. Pega o rebote a Águia. Dessa velocidade, passe quicado, veio para dois pontos. Mais dois pontos para a Águia. Águia do Vale, mais dois pontos na conta, abre 11 de vantagem. Esses últimos 30 segundos de primeiro tempo, bola com o Gui. Patrick, engatilhou para três, foi curto, deu aro. Pega o rebote a Águia. Desce na velocidade, infiltrou, subiu, contestado. Jogou parado. Pede tempo a Águia do Vale. Faltando 17 segundos e 9 décimos para o término do primeiro tempo. E o São Paulo vai no fundamento do rebote, deixando a desejar. Se tivesse uma estatística de sub-12, estaria bem presente. A torcida vem junto, Águia, eô, eô. Águia do Vale, que amanhã, segunda-feira, faz o jogo 1 das finais do Campeonato Paulista, divisão especial A1, lá na Farmaconde Arena. Já são mais de 3 mil ingressos vendidos. Águia do Vale retornando a uma final de Campeonato Paulista adulto após 9 anos. Após ter sido campeão lá em 2015, na final, se não foge a memória, São José e Mogi lá no Hugo Ramos, eu acho que foi o jogo que definiu ali o título. Após 9 anos, Águia do Vale na final do Campeonato Paulista Adulto e já vendeu 3 mil ingressos para o duelo de amanhã. Não consegui comprar o meu, vou ter que assistir de casa. Vou estar conectado assistindo uns 3 jogos. Essa série é melhor de 3 jogos. Entre Franca versus São José. Se alguém tiver ingresso aí e quiser fazer uma doação, eu aceito. Amanhã grande final. Jogo 1, São José e Franca. Vamos nessa. Fundo quadra, bola. Guanha do Vale. Bola na ala direita.
Bola atrás. Bola numa mão, na ala esquerda. Jogada ensaiada, passe quicado, subiu para dois pontos e a falta! É um ano para dois pontos e a falta! Com Lucas Luan para dois pontos! E vai ter ainda o lance livre de bonificação à disposição para dois pontos e a falta da Águia do Vale! A jogada tática que foi desenhada para o Felipe Arrimete. Chutar para três pontos. Na ala esquerda, a Águia do Vale teve ali a confiança de infiltrar e servir o companheiro. Faltando 8 segundos e 2 décimos para o término do primeiro tempo. A Águia do Vale vai vencendo por 13 pontos. A Águia do Vale pede tempo. Vai ter a posse no fundo quadra. 31 a 18 para a Águia, as duas equipes se conhecem. Já fizeram um final esse ano, Copa Centenário, sub-12 no primeiro semestre. O São Paulo venceu a Águia do Vale na grande final. Copa Centenário que foi disputado lá no ginásio poliesportivo Henrique Vilaboim. Nas imediações do Esporte Clube Pinheiros. E hoje a Águia do Vale... com o primeiro tempo de almanac, mostrando, obviamente isso interfere muito de um jogo para outro, mas hoje a Águia do Vale mostrando solidez, mostrando que tá todo mundo unido e a união começou logo no aquecimento ali na conversa final. O coach deixou os atletas fazerem a sua própria corrente e ali cada um já se tornar o capitão. Todo mundo junto, unido, no mesmo ideal. Vencer o jogo, buscar a liderança nesse subgrupo em busca da Série Ouro. Fundo quadra, bola com Felipe Arrimede. 8 de posse, bola atrás. 6 segundos para acabar o primeiro tempo, João de Deus. Bola com Felipe Arrimede. Sua infiltração, tem que chutar, 2 segundos, veio para 2. Estourou, relógio. É encerrado o primeiro tempo no ginásio do Morumbi. A Águia do Vale até que teve ali a oportunidade no primeiro momento com o João de Deus para 3. Serviu o Felipe Arrimede, que tentou a infiltração, foi contestado. A do Vale acabou que não conseguindo nos 8 segundos restantes do primeiro tempo concluir com a sexta. E é isso. Encerrado o primeiro tempo, 31 São José, 18 para o São Paulo. Intervalo de jogo aqui no ginásio do Morumbi. Nos comentários, o perfil Silvia Montenegro comenta: bora SJC São José dos Campos. A Rafaela Batista comenta: vamos São José, águia do meu coração, nossos meninos são guerreiros. É isso, com esse comentário vou para o intervalo, volto com o segundo tempo daqui a 9 minutos e 2 segundos. Até aqui, 31 São José, 18 para o São Paulo.
Vamos retornando com o segundo tempo, vamos retornando com a segunda etapa. São José já com seu quinteto em quadra, formado pelo zero Lucas Ahmed, número 14 que é o Nicolas Soares, o 15 que é o Rafael Batista, número 4 o Davi Vitória, fechando a risca ali, tá o atleta ali com a numeração obstruída, para mim, é o 11, o Lucas da Palma. São Paulo em quadra com Pedro Joaquim, Mateuzinho, Victor Albano, Raul e o Davi Queiroz. Esse é o quinteto do São Paulo, quinteto do Águia do Vale. Eu já passei para vocês em casa acompanhar. Vamos nessa. Com o segundo tempo, promete muito. São José na liderança por 13 pontos, 31 a 18 para a Águia. Deixa o seu like no canal, vamos nessa, 40 minutos conectados. Chega junto. Vamos nessa. Bola em jogo, joga de campeonato. Vamos para o que interessa. Vamos com o segundo tempo de partida. Fala com o Lucas da Palma. Liga pelo rebote, recupera a posse do São Paulo com o Davi. Bola com o Nicolas. Bola esquerda. Lucas Arremede. Lá atrás, Nicolas veio para três pontos do Nicolas. Você sabe, não é novidade, caixa do Nicolas para três pontos. A Águia do Vale já começa o terceiro quarto, campo de três. Bola com o Raul. Infiltrou. Jogou parado, segundo o árbitro ali, deve ser do lance, marcou uma falta. Falta número 11. Falta do Lucas da Palma. A posse é do São Paulo no fundo do quadro. Lucas da Palma cometeu sua segunda falta de vida na partida. Pela campo do Zé Albano. Na ala esquerda com o Davi. Engatilhou Davi para três. Não cai. Pega no rebote. Recupera o Raul. Passe quicado. Victor Albano subiu. Veio para dois. Não cai. Deu um tapa. Jogou parado. Falta. E é puxando o contra-ataque a Águia. São Paulo volta para o terceiro quarto com os mesmos defeitos do primeiro tempo, ali não consegue fazer o box out, não consegue fazer o bloqueio de rebote, não consegue pegar o rebote. O Vale vai com muita consciência, bola atrás, Lucas da Palma. Lucas tenta a infiltração, contestado, bola atrás, infiltrou, subiu, veio para dois, não cai. Briga pela posse, o fundo quadra, posse é do São Paulo. Ali o Arthur ali. Tenta ali instruir o atleta em relação a alguma ação ali anti-jogo. Bola com o Mateuzinho. Mateuzinho com a passe. Na ala esquerda, bola com o Raul. Passe quicado, Pedro Joaquim, toco. E andou com a posse o Pedro. Dezesseis pontos a vantagem da Águia do Vale. Marcador. Bola com o Davi. Bola atrás. Lucas. Da Palma. Bola atrás. Bola com o Nicolas. Remessou para dois pontos do Nicolas. Jogou lá em cima, lá no quadradinho. Pra dois pontos mais para a Águia do Vale. Vitor Albano arremessou. Veio para dois. Falta. Jogo parado. Vai para dois lances livres. O Victor Albano. Falta número 0, segundo árbitro do Lucas Ahmed. É a primeira falta individual do Lucas na partida. Vai para dois lances livres. Número 9, Victor Albano. Não cai o primeiro lance. São Paulo tendo dificuldades nessa manhã de domingo. Não cai o segundo, a bola nem tocou no aro. Dezoito pontos, a vantagem da Águia do Vale no marcador, 18 pontos, é que o Paulo conseguiu produzir até aqui. Bola com o Nicolas, engatilhou, veio para três, não cai, briga no rebote, Lucas da Palma. Pega a posse o Lucas, tenta o giro, bola atrás do Nicolas. Bola com o Davi. Bola com o Lucas da Palma. Lucas tenta a infiltração, contestado, briga pela posse.
Ah, o árbitro fala, segue o jogo. O Victor Albrani fala que seguraram o pé dele. A posse dos fala aqui na ala direita. Bola com o Davi. Ele vem com a passe. Teve a carteira roubada, interceptada. Veio para dois pontos mais com o Nicolas. Para abrir 20 de vantagem no Arcadão São José. 38 a 18 para Guido Vale. Bola com o Mateuzinho. Mateuzinho meio com a passe. Bola com o Victor Albano. Falta do Lucas Aimed. Sua segunda falta. Lucas Aimed na partida. Com o Vitor Albano, passe escapou das mãos do Raul. Tem no contra-ataque, infiltrou Lucas Aimed, o tapa. A interceptação ali do Mateuzinho na recomposição. O São Paulo anula o tempo técnico. Poste bola com a Águia do Vale. Bola atrás, Nicolas. Bola com o Davi, engatilhou, não cai, deu aro, briga no rebote. Lucas da Palma, veio para dois, não cai, briga pela posse, fundo da quadra. A bola continua com a Águia do Vale. Bola com o Davi. Passa na esquerda, bola com o Lucas Aimed. Tenta o giro, Lucas Aimed para dois, não cai, no tapa. Fundo da quadra, a posse continua com a Águia do Vale. Que vai para o seu terceiro ataque seguido. O São Paulo com energia baixa. Uma outra voltagem. Bola com o Davi. Bola embaixo. Lucas da Palma, mas com falta. Jogou parado. Vai para dois lances livres. O Lucas da Palma. Número 11. Segunda falta individual do Pedro Joaquim. Guido Vale pode subir a vantagem de 20 pontos. Faz seu ritual, se concentra o Lucas da Palma. Não cai o primeiro lance do Lucas. Pede tempo ali o Matuza para a mesa. Guarda o segundo lance. Tempo do São Paulo em quadra, jogo parado. 39 a 18. O São Paulo pede tempo. E não consegue entrar na partida do São Paulo. Placar de momento 39 a 18 para o São José. Deixa o seu like e se inscreva no canal. Vamos nessa. São José está aqui com um basquete muito, mas muito eficiente. Eficiente, não falo nem sexto. Em ações ofensivas, em aproveitamento. Obviamente isso conta muito. Mas a Águia do Vale, no fundamento básico, no princípio básico, no passe. A equipe com passe efetivo, passe rápido, jogo de muita transição. Com poucos passes, já consegue achar o melhor companheiro desmarcado para concluir o ataque. Até aqui, 39 a 18 para a Águia do Vale. Paulo não consegue acompanhar na disposição, na entrega, na organização. E vai sendo superado por 21 pontos no marcador. Fundo quadra, a posse do São Paulo. Bola com o Mateuzinho, bola com o Victor Albano. Albano com a passe. Pedro Joaquim. Bola com o Raul. Davi com a passe. Bola com o Victor Albano. Tentou a infiltração, dobraram nele, arremessou, veio para dois, não cai, no tapa, briga, disputa.
Bola com o Lucas da Palma. Lucas arremete. Bola esquerda, bola com o Nicolas. Nicolas com a posse. Bola atrás, inicia o jogo com o São José. Bola com o Rafael, bola com o Lucas arremete. Infiltrou, bola com o Nicolas. Nicolas veio com a posse, buscou a infiltração no jump shot para dois, airball. Briga pela posse ainda o Rafael. Mas a posse retorna para o São Paulo. Com o Matheuzinho. No fundo quadra. Lá atrás. Bola com o Raul. Foi marcada a falta. Jogou parado. Falta do 11 do Lucas da Palma. Terceira falta individual do Lucas. São Paulo que hoje não conta com o Edu lesionado. Bola com o Matheuzinho. Na ala esquerda. Bola atrás. Albano veio para dois, mas sofreu a falta. Vai para dois lances livres o Victor Albano. Falta anotada. Falta do número 14 do atleta Nicolas. É a segunda do Nicolas na partida. Não guarda o primeiro lance o Victor Albano. Próximo arremesso. Faz seu ritual. Se concentra. Não cai o segundo lance. Briga pela posse, recupera o Pedro Joaquim. Passe quicado, bola com o Davi. Veio para dois pontos. Com o Davi, mais dois pontos para o São Paulo. Coloca o Lucas da Palma. Atrás, Lucas arremete. Lucas arremete, infiltrou. Passa embaixo, subiu. Lucas da Palma para dois pontos. Mais dois pontos para o São José, 41-20. Bola com o Victor. Victor Albano veio para dois. Falta. Jogou parado. Falta do Lucas Arremédio. Número zero. A sua terceira falta na partida. Vai para dois. Lances livres é número 9. O Victor Albano. Não cai pelo lance do Victor Albano. Vai deixando a desejar nos lances livres. O Diego pergunta, vai transmitir o 13? Não, não vou. Não vou transmitir o 13, não vou. Sobre esses dois lances, o Victor Albano deixa 4 pontos. O lance livre não conseguiu efetuar em sexta. Bola com o Nicolas. Nicolas busca a infiltração, abriu o Lucas da Palma, veio para dois, não cai, rebote. Recupera o Pedro Joaquim. Falta anotada, jogou parado. Falta do 14 do Nicolas. Vai para dois lances livres o Pedro Joaquim. Pedro vai para dois lances. Falta do Nicolas, número 14. É a sua terceira falta na partida. A bola perde mais um lance livre. Deixa 5 pontos só de lance livre neste terceiro quarto. Não cai mais um lance. Briga pela passa, recupera o Raul. Bola com o Pedro Joaquim. Tenta o giro, bola atrás. Davi engatilhou. Davi para 3. Não cai, deu aro. Pega o rebote o Nicolas. Posse da bola, bola embaixo, tenta o giro, Lucas da Palma, toco do Pedro Joaquim, mas perde a bola o São Paulo, Lucas arremete, veio para três, a bola belisca o aro, belisca ali a rede, raspa na rede, mas não cai, a posse retorna para a equipe do São Paulo no fundo quadra. Bola com o Davi, infiltrou, falta, jogou parado. O
gol parado. Vai para dois. Lances livres ali, o Davi. Para o segundo lance livre, o Davi. Vai ao segundo lance. 21 São Paulo, 41 para São José. Bola com o Nicolas. Nicolas vem com a posse, girou, passa contestado, recupera para as balas do Davi. Bola com o Raul. Mateuzinho na ala esquerda. Bola com o Davi, subiu, veio para dois, não caiu, tapa do Raul. Estava fora de combate ali. O Davi fora da quadra. A bola retorna para a equipe do São José. Bola com o Nicolas. Bola atrás. Lucas da Palma. Lucas da Remédio. Capacita a bola. A Águia do Vale busca a infiltração. Achou espaço. Contestado pelo Pedro Joaquim. Vai ter o fundo do quadro, a Águia. Torcida reclama de falta. A posse jogo parado. O árbitro vai conversar com os mesários. Não sei se é para voltar os 14 de posse ou qual que vai ser ali a determinação ali do tempo. .3 é o que tem o São José para concluir seu ataque. 0.3. Tentando ali ajustar o relógio. 7 segundos, 6, 5. .7. Vai ter a Águia do Vale para concluir seu ataque. Bola embaixo, Nicolas, jogada rápida, veio para dois pontas do Nicolas. Para dois pontos do Nicolas, jogada rápida. Tá mais dois pontos no jogo, bola com o Raul. Infiltrou, arremessou, veio para dois, não cai, briga no rebote, Victor Albano. Recupera o Pedro Joaquim. Bola atrás, Victor Albano, tenta o giro, contestado. Passa embaixo, não foi para o arremesso, sem confiança. Pega a bola. Lucas da Palma, infiltrou, subiu, veio para dois, falta, jogou parado, vai para dois lances, o Lucas da Palma. Guarda o primeiro lance, o Lucas, converte o primeiro lance. Lucas da Palma. Converte o segundo. 45 para a Águia do Vale. Bola com o Davi. Tenta o giro. Contestado. Roubou a bola. Capacita Lucas da Palma. Lucas. Acelera o Lucas. Subiu. Veio para dois pontos. Mais dois pontos. Para o Lucas da Palma a fazer 47 a 21. Bola com o Vitor Albano. Entramos nos últimos dois minutos desse terceiro quarto. Davi engatilhou, veio para três pontos do Davi. Você sabe, não é novidade. Caixa do Davi para três pontos. Para três pontos, o Davi levou a pior ali. O Vitor Albano caiu, um choque ali no chão.
Acabou ali sentindo ali, na hora da queda ali, o choque no chão. Aparentemente tá bem, tá consciente ali o Victor. Fala com o Nicolas. Lucas da Palma. Na lá esquerda. O Lucas arremete. Lucas vem com a posse. Fala com o Nicolas. Mais atrás. Mas andou com a posse da bola. Jogou parado. A bola na ala esquerda. A posse é do São Paulo. É com o Mateuzinho. Bola com o Davi. Buscou a infiltração. Veio no gancho de esquerda. Pega o rebote o Nicolas. Ligação direta. Bola embaixo. Subiu. Veio para dois. Não cai. Pega o rebote. Engatilhou. Veio para dois. Deu ar. O tapa do Davi. A posse da bola fica com a Águia do Vale na ala direita. Olha o Lucas Arremede. Falta do Victor Albano. Jogou parado. Quarta falta coletiva do São Paulo. Albano comete sua terceira falta individual na partida. Bola com o Davi. Bola com o Nicolas. Na ala direita. Se desmarca, recebe, engatilhou. Veio para três, não cai. Briga pelo rebote. Recupera o Pedro Joaquim, mas jogou parado. Tá marcado uma falta, vai para dois lances livres o Pedro Joaquim. Falta do Lucas da Palma. Lucas que chega a sua quarta falta individual na partida. Vai para dois lances livres ali o Pedro Joaquim. Faltando 38 segundos. E 6 décimos para o terno do terceiro quarto. Águia do Vale vai encaminhando a sua vitória. Falou, vai deixando lances livres. 1-1, desperdiçando as oportunidades do São Paulo. Bola com o Pedro Joaquim. Guarda o segundo lance. Esta bola com a Águia. Bola com o Davi. Já aciona o Lucas Arremede. Lucas da Palma. Contesta o passe. O Raul desce na velocidade, o Raul subiu para dois, foi marcada a falta. É para dois lances livres. O Raul, a falta foi anotada. Vai para dois lances livres ali, o Raul no 34. Não cabe o lance do Raul, o Paulo vai deixando a desejar nos lances livres. 25 São Paulo, 47 para a Águia do Vale. Cai o segundo lance do Raul. Bola com o Nicolas. Nicolas vem na armação do São José. 15 segundos para o término do terceiro quarto. Bola com o Nicolas. Gasta o relógio. Vai finalizar só nos últimos segundos. Bola com o Nicolas. Tem que chutar daí, Nicolas. Nicolas veio com a posse. Engatilhou. Veio para três. Não cai. Deu aro. Encerrado. No terceiro quarto. No ginásio do Morumbi. 26 para o São Paulo. 47 para o São José. São José. Vai vencendo por 21 pontos o São José. Vinte e seis para o São José, 47 para o São José, 26 para o São Paulo. 21 pontos na liderança, a equipe
da Águia do Vale. Vamos nessa, deixa o seu like no canal. Vamos para os últimos 10 minutos finais e restantes da partida. Tem aqui São José vai vencendo. Por 21 pontos de vantagem, vencendo e convencendo com um jogo coletivo muito superior. Equipes ali perfiladas, São José vem para a quadra com o Felipe Rocha, com o número 10, o Davi Faria, número 12, o João Tadeus, número 5, o Lucas Luan, número 7, da Águia do Vale, é o Felipe Armed. Vamos para o que interessa, bola em jogo, você sabe, jogando de campeonato, esse é o Metropolitano Sub-12, bola com o Guilherme, veio, arremessou para 2, se desfez da posse, São Paulo, era tipo o primeiro ataque. Jogou parado ali, o atleta do São José ali sentiu ali, sobrou ali um cotovelo, um braço, um choque de cabeça ali, acabou que impactando ali. Olha o olho direito ali do atleta, tá sentindo ali um desconforto, aparentemente tá bem. Dentro do possível ali, o Felipe Rocha, número 1 da Águia do Vale. Bola com o Felipe Armed, bola embaixo, bola com o João Tadeus, assistindo o Felipe Armed. Calibrado para 3, não quis, abriu na ala direita, trabalha a posse, Felipe Armed, gira, roda, o elenco coloca a bola para correr, bola embaixo, onde Deus, saiu no footwork, mas ali andou com a posse. A posse é do São Paulo na ala esquerda. Já vai vencendo por 21 pontos, diferença no marcador, 4-7 a 26. Bola com o Fernando, remessou para 2, não cai, recupera o rebote, bola com o Patrick. Na ala esquerda, bola com o Fernando, subiu no gancho para 2, não cai, no tapa, no rebote, briga pela posse, Gustavo Alonso, a bola não cai, a bola persiste, mas vai ter a posse do São Paulo no fundo da quadra. Bola com o Patrick, bola embaixo, bola com o Nicolas. Tenta o giro, arremessou para 2 pontos do Nicolas. 28 a 47. O Paulo inaugura, marcando este quarto decisivo. Bola com o João. Bola com o Lucas. Infiltrou, veio para 2, não cai, recupera o rebote o Nicolas. Bola com o Guilherme. Ele veio com a posse, Guilherme, arremessou, veio para 2, não cai. Arremesso desajeitado ali do Guilherme, passe quicado, bola embaixo, subiu, veio para 2 pontos com o Felipe Rocha. 2 pontos, mas para o São José. Bola com o Fernando, buscou a infiltração, gancho totalmente desapropriado, desajeitado, desequilibrado, subiu, falta. Falta anotada ali do Nicolas. Vai para 2 lances livres. O Davi Faria. Comete agora. Essa bateu o nervosismo, ansiedade. Começa desde o terceiro quarto. Em desvantagem, a equipe começou a ter umas tomadas de decisão. Caiu o lance do Davi Faria. Chega marcando 50 pontos a Águia, 50-28. Bola com o Guilherme. Fernando. Busca a infiltração. Andou com a posse.
Tornou do São Paulo, erro. Paulo errando sem ser forçado. Um erro forçado. E o Vale estava com a defesa postada, o Paulo não conseguiu rotacionar a posse. Recupera a bola ao Guilherme. Bola com o Gui. Acelerou, arremessou, veio para dois, não cai, briga pela posse, recupera. Colocando Davi Remed. Davi vem com a passe. Bola esquerda. Andou ali com a passe, segundo o árbitro. O Lucas Luan, número 5. A posse retorna para o São Paulo com o Guilherme. Bola com o Fernando. Ele não vem com a passe, infiltrou, a bola escapa, levou a pior, briga no chão. Recupera. Gustavo Alonso, mas bola presa. Na posse alternada, a posse é a do São José. O São Paulo mexe. Ainda o banco, André. E sai de quadra o Nicolas. O árbitro aí tenta ali conversar com o João de Deus. A bola presa, a posse alternada é da Águia do Vale. Bola com o João de Deus. Cascado. Bola com o Felipe Arremed. Bola com o João de Deus. Olha a posse, bola atrás. Passe atrás. Bola com o João de Deus. João tenta a filtração, contestado. Aciona atrás. Bola com o Davi Faria. Reinicia a jogada, bola. Tem que chutar, 3 segundos. João de Deus engatilhou, veio para 3, não cai no rebote. Mas pisou fora da quadra. O Lucas Luan jogou parado. Coloca o Gustavo. Gustavo Alonso. Busca o giro, subiu para 2, não cai. Recupera a posse da bola. O São José infiltrou, subiu, veio para 2, não cai, rebote. As mãos do Gustavo Alonso, bola com o Patrick. Bola com o Guilherme. Guilherme veio com a posse, arremessou, veio para 2. Não caiu o arremesso. Este bola com a Anki. Desce com velocidade, veio para 2 pontos, mas sofreu a falta, vai para 2 lances. Para 2 lances livres, o Davi Faria. Tem dia que é noite, o São Paulo totalmente hoje irreconhecível. Não consegue mostrar o seu bom basquetebol. Jaga do Vale vai até aqui com 34 minutos de basquete de alto nível sem perder. Ali o plano de jogo conseguindo ter um equilíbrio. Muito grande o São Paulo. Comete mais um erro, perde tempo. O Matuza jogou parado. Falou, perde tempo. Nada dá certo, perde mais um tempo. E o São José vai a passadas largas em busca de mais uma vitória no Metropolitano Sub-12. O São Paulo vai encontrando muitas dificuldades, o São Paulo na partida aqui do Vale, que não tem nada a ver com isso. Vai gabaritando, vai até aqui, como eu falei. 34 minutos de basquete e a Águia do Vale com intensidade, com disciplina e disposição tática
para se manter à frente do marcador. 28 São Paulo, 51 para o São José. Do Vale vai ter a posse no fundo do quadro após o ataque desperdiçado pelo São Paulo. O bola em jogo, você sabe, jogar de campeonato. Vamos para os últimos 6 minutos de partida. Bola com o Davi Remedi. Bola esquerda, bola atrás. Bola com o Davi. Passe quicado nas costas, bola escapa. Mas a posse continua com a Guedes do Vale no fundo do quadro. Bola com o Davi. Bola atrás. Jogou parado. Marcada ali uma falta. Número 5. Lucas Luan. Falta de ataque ali. Tentou fazer um bloqueio. Bola com o Guilherme. André Libardi. Bola com o Fernando. André. Lá atrás. Bola com o Gui. Abriu atrás o passe. Bola com o Patrick. Passe foi interceptado. Este bola nas mãos do São José. Bola com o Felipe Rocha. Bola com o Felipe Remedi. Bola com o João de Deus. Isso com a infiltração. Bola atrás. Zona frontal. Veio para 3. Deu aro. Foi curto arremesso. Briga pelo rebote. Recupera o Lucas Luan. Bola atrás. Se reorganiza. Com o Felipe Remédio, Águia do Vale. Bola com o João de Deus. João vem com a posse. O passe atrás, não tinha ninguém posicionado. Turnover agora. Foi a vez da Águia do Vale. Cometeu um equívoco ali. O João de Deus. Com o Fernando. Buscou a infiltração. Tava aqui o André. Na hora direita, pedindo bola. Bola embaixo. Felipe arremete. Passe extra. Veio pra 2 pontos com o Lucas Luan. Mais 2 pontos para o São José. Que sobe para casa 53 pontos. Ali a falta do Fernando. Vai para 2 lances livres ali. Pelo 7, Felipe Arremete. Levou a pior ali. No joelho esquerdo. Para 2 lances livres. O Felipe Arremete. Faltando 4 minutos e 7 segundos para o término da partida. 5-3 São José, 28 para o São Paulo. Acaba o primeiro lance do Felipe Arremedi. Mais um lance do Felipe. Não cai o segundo, briga pelo rebote. Briga, disputa, recupera a posse. O Davi Faria. Bola atrás, bola com o João de Deus. Felipe Arremedi. Cadencia, tranquiliza a jogada. Engatilhou, veio para 3, deu aro. Pega o rebote, bola com o Guilherme. Lá atrás, Fernando. Fernando vem com a posse, bola com o André Libardi. Na ala direita, bola com o Patrick. Veio para 3 pontos com o Patrick. Você sabe, não é novidade, caixa do Patrick para 3 pontos. Na ala direita da zona morta.
Ali sangrando ali. O Felipe Aimed está sangrando ali a boca. Ele vai ter que sair de quadra. Tem que fazer a substituição ali. O técnico Matheus Nascimento do São José. Indo banco no São José, número 6, o Matheus Couto. Bola com o João de Deus. Bola com o Davi Faria, bola com o João de Deus. Na lei cedo, bola com o João. Tem 7 de posse. Para concluir o ataque. Coloca o Lucas Luan. O chute tem que vir pro chute. 2 segundos. Contestado. Veio para 2. A bola não cai. Entrou, saiu. A bola fica com o São Paulo. A bola fica com o Guilherme. Guilherme tenta a infiltração. Vem no gancho de direita. Não cai. Recupera, aposta a bola. O João de Deus. Ligação direta. Bola embaixo. Subiu para 2 pontos. Com o Matheus Couto, 2 pontos. Aqui é do Vale. Vai chegar a marca dos 55 pontos na partida. Aqui é do Vale. A expulsão, 7-4, número 12, João de Deus. Vem do banco de volta o Felipe Arremed. O Paulo Mestre vem do banco, o número 12. 18, perdão, Davi Ribeiro. Sai de quadra o Patrick. Bola com o Guilherme. Bola com o Fernando na esquerda. Infiltrou, subiu para 2 pontos do Fernando. É o ano, Fernando, mais 2 pontos na conta. 33, São Paulo, 58 para o São José. São José faz aí sua substituição. Vem do banco número 8. O Miguel Prado, 7 quadra 1, Felipe Rocha. Para o recebido de bonificação ali, o 22, o Fernando. Caiu o lance de bonificação. Esse ali o árbitro sinaliza que a posse continua com o São Paulo na ala esquerda. Bola com o Fernando. Já aciona o Guilherme. Bola embaixo, Fernanda. Bola escapa, deu um tapa. Recupera o São José. Com Davi Faria. Subiu, veio para 2. Não cai. Deu um tapa, recupera o Guilherme. Guilherme acelera, vem no contra-ataque o Gui, subiu para 2, não cai, briga pelo rebote. Veio para 2 o Fernando, também não cai. Fica nas mãos do Felipe Arremed. Ligação direta, bola embaixo, subiu, veio para 2 pontos mais com o Davi Faria. A chegar aos 60 pontos contra 33 do São Paulo. Bola com o Fernando, mas com falta. Vai para 2 lances livres o Fernando. Sai de quadra o Davi Faria, número 10. Vem no banco o Felipe Rocha na equipe do São José. 33 São Paulo, 60 para o São José. Guarda o primeiro lance livre. O Fernando. Guarda o segundo. O São Paulo chega à casa dos 35 pontos. O Fernando estava na quadra defensiva. O passe que veio nas mãos do Felipe Arremed. Tudo novo da Águia, a bola volta para o São Paulo. 25 pontos a vantagem. São José no marcador, bola com o Guilherme.
Arremessou, veio pra dois, não cai, briga pelo rebote, fica nas mãos. Felipe Armede. Acelera o Felipe. Cadencia, quebra o ritmo. Esta bola o Felipe. Trabalha a posse, gasta o relógio. Entramos no último minuto de partida. A guia do Vale, com o Felipe Armede, veio pra três, não cai, briga pela posse, recupera. A bola presa. A posse alternada, da posse é do São Paulo. O São José, a 40 segundos de comemorar mais uma vitória no Metropolitano Sub-12. Bola com o Fernando, veio no gancho de direita, mais dois pontos para o São Paulo. 37 São Paulo, 60 para o São José. Bola com o Felipe Armede. Salto e grito. Canta forte, pulsa o coração. Vem a torcida da Águia do Vale com seu grito característico. A 15 segundos e 9 décimos da conclusão da partida. Bola com o Fernando, a torcida vem junto. Salta o grito, pulsa o coração. Bola com o Fernando, veio para dois, não cai. Gustavo Alonso, briga de disputa. Mais dois pontos. A 3 segundos, 2, 1, encerrado. O São José vence o São Paulo por 60-39. A Águia do Vale salta o grito, comemora, faz a festa. Vitória expressiva. Por 21 pontos de diferença. Vitória da Águia do Vale por 60-39. Comemora, canta alto, canta forte, canta bonito. A torcida da Águia do Vale que encarou a estrada. Veio direto de São José dos Campos. Com um jogo intenso. Uma maturidade, um equilíbrio técnico, tático, físico, emocional. A Águia do Vale gabaritou o jogo em todos os sentidos e mereceu a vitória por 21 pontos de diferença. Ali o Matheus Matusa na conversa, na corrente ali, tentando fazer um balanço do que foi o jogo para os seus comandados. E é isso, a Águia do Vale vence, mais líder do que nunca agora desse subgrupo, nessa fase de realinhamento antes da Série Ouro. Rafaela Batista comenta, é São José. João Vitor Lima comenta, boa São José. São José vence e convence. Na abertura da transmissão eu falei ali dos destaques no quesito cestinha, como o João de Deus e o Nicolas, que já não é de hoje, que são os destaques dessa equipe. Transmitir aí a Copa Centenário e demais jogos entre São Paulo e São José nessa temporada. Também tem que dar menção honrosa aí para Rafael Batista, mesmo com suas dificuldades e eficiência ali no garrafão, conseguiu se mostrar presente, marcar presença. O Felipe Arremédio está no sangue da família, jogar basquete com uma calma, com um basquete cirúrgico, colocando a casa em ordem, equalizando as ações ofensivas a cada nova posse. O São Paulo na conversa e é isso. São José 60-39 para o São Paulo. Muito obrigado pela sua audiência, muito obrigado pelo seu like, muito obrigado pela sua companhia. Eu vou ficando por aqui. Infelizmente teve muitas quedas de sinal de internet hoje, muitas interrupções. Vou chegar em casa, vou assistir o backup, que eu sempre faço, transmito o jogo ao vivo e faço o backup, a gravação da partida. Se o backup do jogo mostrar ali poucas variações de queda de sinal de internet, eu libero hoje mesmo aqui no canal na aba vídeos. Tem a aba ao vivo, que é a transmissão ao vivo, obviamente, o nome já fala tudo. E tem a aba de vídeos,
mas o upload desse vídeo com a partida completa, eu vou ver se tá sem variações em relação à internet nesse backup. Eu peço desculpas ali pela queda de trânsito de internet, conto com a sua compreensão e é isso. Muito obrigado pela sua audiência, pelo seu like, pela sua inscrição no canal, pelo seu compartilhamento, pela sua companhia. Aqui deu São José, 60 a 39. Muito obrigado e até a próxima.